Eba, então estamos aqui online, ao vivo, é isso? Então estou aqui permitida a começar o nosso maravilhoso festival pedagógico do dia 28 de julho. Hoje é uma quarta-feira fria em São Paulo. É fria só no clima, mas aqui o coração tá quentinho. Eu tô muito feliz e honrada de receber aqui conosco no nosso Festival Demesp Tom Jobim, nesse ano tão tumultuado, a querida, Pois admirada é, minha maestra isso, Lígia Amadio. estou aqui E permitindo agradeço muito a presença dela. isso, Espero que a Festival gente Pedagógico, possa aproveitar a isso. presença e a generosidade dela em conversar com a gente. Lembrar que quem está no YouTube pode perguntar o que quiser, o que desejar para a maestra Lígia. E eu estou aqui para fazer uma mediação desse papo tão, tão gostoso e importante. E eu queria muito que você, Lígia, nesse primeiro momento, se apresentasse brevemente. De novo, agradeço muito sua presença aqui conosco. Eu estou muito feliz e honrada, porque você é um exemplo para mim como mulher regente. E eu queria que você se apresentasse, contasse para as pessoas qual que é a tua atividade agora e o que te levou, assim, brevemente para esse lugar que você está agora, que, claro, teve um percurso grande. Então a bola está com você. Oi, Paula, tudo bem? Que honra estar aqui nesse programa de workshops da EMESP. Queria agradecer muito a você, ao professor Antônio Ribeiro, que me convidou, e a toda essa equipe maravilhosa, a Viviane, a Marina, que estão fazendo esse trabalho tão bonito de organização. Bom, atualmente eu exerço o cargo de diretora artística e regente titular da Orquestra Filarmônica de Montevidéu, no Uruguai, desde o ano de 2017. Esse é o quinto ano da minha gestão e, enfim, tem sido uma gestão, acho que bastante criativa, modéstia à parte, com grandes temporadas, com soluções super interessantes agora para esses tempos de pandemia. A gente tem trabalhado muito, mesmo com a pandemia. Agora nós reiniciamos as atividades presenciais, essa nova palavra que a gente usa, né, Paula? Agora no dia 12 de agosto. Então, já estamos com ensaios, estamos ensaiando a obra Metamorfose, de Richard Strauss. Vamos ensaiar o concerto de Schumann para piano, que abre a temporada com um grande pianista uruguaio, Homero Franceschi. E também já estamos ensaiando obras difíceis da temporada, como a Orquestra de Câmara número 1, perdão, Sinfonia de Câmara número 1, de Arnold Schoenberg, que esse ano completa 70 anos. Estamos também ensaiando Dumbarton Oaks, que é um concerto de Igor Stravinsky, também Pulcinella. Todas essas obras já estão sendo lidas e trabalhadas antes que comecemos a primeira semana mesmo de concerto, que será no dia 12 de agosto, né? Então, é isso aí. Eu cheguei nessa orquestra por votação dos músicos, assim como em todas as orquestras que eu já fui diretora, sempre foi por votação dos músicos. E sou a primeira mulher a ocupar um cargo dessa envergadura no Uruguai. Ou seja, nunca antes teve uma regente num dos cargos de direção das orquestras sinfônicas profissionais desse país. Então, é uma honra para mim. Que legal, Lígia, e que pluralidade de obras, que diversidade, tanto da execução orquestral quanto da regência, né? A regência dessas obras, elas mudam muito. Eu me atentei muito para conversar com você e eu fui estudar um pouquinho e você falou uma coisa muito legal que é a palavra diretora, né? Em espanhol a gente diz diretor da orquestra ou né é o condutor da orquestra, mas é diretora da orquestra ou do coro. Aqui no Brasil a gente está muito acostumado a falar o maestro, o regente, né? E
raramente o condutor. Na língua inglesa a gente tem choir conductor, né? Enfim, o conductor da orquestra. É, e aí eu vou fazer uma pergunta dupla para você. O termo que geralmente a gente usa aqui no Brasil quando o diretor da orquestra é mulher, a gente usa o termo maestrina, né? Que é um termo italiano e é um termo diminutivo. E aí, esse tratamento, né, no diminutivo, que a gente até já conversou lá no simpósio de mulheres regentes que você idealizou, e não só idealizou e realizou, eu queria te perguntar, o termo reger, ele abrange a prática musical ou tá faltando termos um pouco mais adequados para a gente descrever a nossa prática e nosso fazer musical, que não é só um gestual ali na frente do nosso coletivo, seja o coro ou seja a orquestra. Então, essa é uma das perguntas, eu disse que ia ser uma pergunta dupla. E a outra pergunta é... você hoje conduz uma orquestra, não só conduz, mas você também é diretora artística. Para ser uma maestra, porque é isso que você é, uma maestra com M maiúsculo, eu inclusive coloquei lá na legenda da nossa divulgação. Como que é possível, no Brasil, ter essa escolha de ser regente, ser maestra, e você veio daqui, você é uma brasileira que hoje atua no Uruguai, já regeu em vários países, já fez diversas obras. Então, primeiro é essa pergunta do termo, né? Como que a gente pode descrever melhor, não só usando o termo da regência? E a segunda pergunta é, como que vindo do Brasil, você assumiu, né, essa missão, não só esse papel, né? Essa missão de ser diretora artística e regente, porque são funções diferentes. Se você puder falar sobre essas duas coisas, ia ser muito, muito enriquecedor para nós. Vou tentar, porque são perguntas difíceis, Paula, e complexas, mas vamos ver se eu acompanhei bem a sua ideia. Em primeiro lugar, hoje se fala muito disso de maestra, maestrina. Eu não sou uma pessoa versada profundamente nas questões idiomáticas, mas estudei italiano na minha vida porque estudei em colégio italiano, estudei no Dante Alighieri, em São Paulo, desde os 6 anos até o final do colegial. Então, nós aprendíamos italiano. O termo maestrina se usa no Brasil, né? Não na Itália, para começar. E maestrina no Brasil, embora as minhas colegas vão estar contra o que eu vou dizer, maestrina no Brasil é a palavra portuguesa para o feminino de maestro. Não tem nada de diminutivo, ainda que as pessoas achem isso, tá? Mas, enfim, eu não vou entrar nessas águas, porque pode dar muita confusão, na verdade. Hoje em dia, há uma tendência no Brasil, por essa percepção de que maestrina é como diminutivo, embora não seja no dicionário, você entra lá no Aurélio Buarque de Holanda, você não vai encontrar maestrina como diminutivo de maestro. É o feminino de maestro. Mas no Brasil, por todo esse movimento de gênero que está havendo, que aliás é excelente, né? Estão até questionando a palavra e parece que em pouco tempo vai se tornar maestra e nada mais, maestro e maestra. Assim como estão questionando vários parâmetros do idioma, como já o masculino plural já não engloba mais o feminino e o masculino hoje em dia, né? Você não pode falar todos, você tem que falar todos e todas, e agora tem que falar todes, e tem que pôr um X também. Então, o idioma está mudando por causa dos movimentos de gênero, tá? Mas não quer dizer que o idioma, se você fala todos, ou se fala maestrina, que você está incutindo no idioma um fator de preconceito. É simplesmente como o idioma se desenvolveu ao longo da história. Tá? Isso é um detalhe.
Agora, a sua pergunta foi: se a palavra regente seria suficiente para descrever o que nós fazemos? Evidentemente que não. Evidentemente, nós somos, eu diria que nós somos os factotum. Vocês sabem o que é o factotum? Por exemplo, na ópera O Barbeiro de Sevilha, né? O Fígaro canta a famosa ária de Fígaro, né? Fígaro, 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 etc., não? Ele fala: eu sou o factotum da cidade, aquele que faz tudo. Factotum é fazer, ele é o barbeiro, é o casamenteiro, é o que dá o recado, é o que não sei o quê. Isso é o que os regentes são. Isso falando por um lado lúdico, de brincadeira, mas cheio de verdade. Os regentes não só regem, essa é a parte mínima do trabalho deles. Eles são os programadores, eles são os organizadores, eles são os líderes musicais e às vezes culturais da sua cidade, da sua região. Eles são até psicólogos, eles são pessoas que às vezes têm que buscar patrocínio para sua orquestra, para o seu coro. Eles são os porta-vozes, às vezes, diante dos políticos. Eles são muitas coisas. Então, realmente, a palavra regente, para quem não sabe tudo isso, é pequena, né? Ficou pequena. Concordo com você, a palavra talvez já não sirva mais, ou temos que enriquecê-la de outros conteúdos, ou teríamos que inventar uma outra palavra para tudo isso, né? É verdade, né? Se a gente for na origem latina, regem entis, tem a etimologia de conduzir pessoas, né? Então, o conduzir engloba várias ações, de não só pessoas serem regidas, né? São múltiplos verbos. E é muito importante a gente falar sobre essa pluralidade. Como a gente, principalmente aqui no Brasil, Lígia, a gente tem que ser pianista acompanhador, às vezes até reger a sala, organizar cadeiras na sala, editar as partituras, escrever, imprimir as partituras, distribuir, dispor os participantes na sala, ajudar quem está organizando o espaço, arrumar um espaço. Então, me parece que o trabalho dos regentes, dos maestros, maestras, maestrinas, enfim, só aumenta. A tecnologia aumenta, mas nosso trabalho também aumenta. E a segunda parte da minha pergunta é: sendo você uma brava, então paulistana, que estudou no Dante Alighieri, pequenininha, e depois se multiplicou pelo mundo, a minha pergunta é: a mulher Lígia Amadio, antes de ser regente, quais foram os degraus que você escolheu subir ou percorrer? Subiu, caiu, levantou? Para hoje tá aí no, na sua escolha, no seu trabalho de regente e diretora artística da Orquestra Filarmônica, é isso? De Montevidéu. Bom, primeiro faltou eu responder a sua segunda pergunta, que era: Isso. como uma brasileira pode aceder? Se diz, eu já algumas palavras em português, já eu falo, opa, falei bem ou mal? Eu falo tanto espanhol e é tão próximo, se fosse diferente, né, que a gente acaba tendo algumas confusões. Pode chegar, vamos dizer com uma palavra mais simples, pode chegar a cargos internacionais. Acho que é mais ou menos essa a sua pergunta, né? Como um regente ou uma regente, um maestro, uma maestra brasileira podem chegar? Com carreira, com uma carreira de regente. É a única maneira que eu conheço. Tem gente que conhece outras, eu não, só conheço essa. Com uma carreira sólida e importante, que vai ficando importante com o tempo, pela sua trajetória. Ou seja, as pessoas acham que saem da faculdade e vão ser convidadas para reger a Filarmônica de Berlim, né? Isso não existe. E se os nossos professores não estão contando a verdade para os seus alunos, há uma falha muito grande na pedagogia, né?
A verdade é que o caminho é muito árduo, muito estreito, né? A porta é muito estreita, muitos poucos, olha, eu estou falando, já faço uma confusão danada, chegam aos seus sonhos, alcançam os seus sonhos, né? Por quê? Porque os cargos são limitadíssimos, é simples, não tem lugar para todo mundo que sai das faculdades. É simples. Faça as contas. Em São Paulo, quantos regentes se formam por ano, mais ou menos, só na cidade de São Paulo? Você tem uma ideia, Paula? Nossa, se a Quantas gente for faculdades? pensar, né? Se a gente for pensar nas grandes faculdades, USP, UNESP, Unicamp, Santa Marcelina, Cruzeiro do Sul, o quê? Se forma o quê? Um 100? Nem sei se chega a isso. 100, 200, vai, no máximo. Não, deve ser muito isso, mas Muito, 100. digamos, vamos falar em 100. Na cidade de São Paulo, por ano. Ou seja, em 5 anos se formariam 500 regentes. Você acha que tem uma. Vamos dizer, quais são as orquestras profissionais importantes da cidade de São Paulo? São duas, basicamente, né? A OSESP e o Teatro Municipal. E tem outras, mas são jovens, são importantes, Isso, mas. a USP, a OCAN, Ah. tem a Sim, mas eu entendo o que você disse, que são Completa nesses mesmo. completas. Essa estrutura só tem duas. Depois tem a USP, que é uma orquestra menor, uma orquestra excelente, que eu amo, que foi minha orquestra, tudo. A OCAN, que é uma orquestra de estudantes. Tem a Orquestra Experimental, que é uma orquestra também de estudantes, para formação profissional. Tem a Estadualzinha Jovem, que é uma orquestra de estudantes. Tá? Então, mesmo considerando todas essas, quantos cargos de regente nós temos? 6 ou 7? Numa cidade gigante como São Paulo. 6 ou 7, uma cidade de 20 milhões de habitantes. Então, a porta é muito estreita, demais, né? Então, como chegar lá? A não ser que você seja um multimilionário, que faça uma carreira baseada em agentes super importantes que te colocam em determinadas orquestras para um concerto, uma gravação, uma coisa assim. Se você é uma pessoa normal, como eu, como você, como todas nós, é só em cima do seu trabalho que vai basear a sua carreira, realmente, que a sua carreira vai para um lado ou para o outro. É a sorte também, né? A sorte, o acaso, Deus, seja como você acredite ou queira chamar. Mas eu acho que é assim, é muito estudo, muito trabalho e ser sério. Se o seu trabalho é bom, você vai ser reconhecido. Agora, eu acho importante, sei lá o que eu vou falar, talvez seja chocante, né? Mas Fala, Lígia, fala que a gente quer te ouvir. ah, não, não sei. Às vezes eu vou contra a corrente, né? Eu acho importante, às vezes, não sonhar, não sonhar. Vou dizer o contrário do que as pessoas dizem, né? Sonhar. Eu não sei, eu nunca tive esse privilégio, eu nunca sonhei. Nunca sonhei com nada. Eu fui trabalhando com o presente que eu tinha. Hoje eu estou regendo os conservatórios de Osasco. Eu vou fazer o melhor trabalho que eu puder na FITO, no Conservatório de Osasco. Amanhã eu vou reger o coral arco-íris dos funcionários públicos que tem merendeiro, o guarda noturno, não sei o quê. Vou fazer o melhor pa papel possível com eles. Vou dar o melhor, maior amor e todo o meu conhecimento, até o ponto que eles ganharam primeiro lugar no concurso de todos os corais do estado de São Paulo. Então, eu acho que é assim. Eu acho que a gente tem que fazer o melhor onde a gente está, no momento e no lugar que a gente está. Você está aí na Hermesp, Paula, regendo 12 grupos corais. Você vai fazer o seu melhor trabalho aí. E um dia, alguém que te viu trabalhar aí, que vai estar ocupando um cargo de direção numa outra instituição, digamos, na OSESP ou em outras,
vai dizer: ah, aquela Paula é maravilhosa, não posso perder, vamos convidá-la. É assim que funciona. E não só isso, também o seu caráter. Se você é uma pessoa prestativa, se você não é uma pessoa orgulhosa, se você está disposto a colaborar, a ajudar, se você é humilde, as pessoas vão te dar lugar. O contrário já é mais difícil. Que importante te ouvir falar tudo isso. E aí a gente recebeu aqui os comentários do Israel Cardoso, do Luiz Antônio, da Mônica Constante, que estão comentando como é difícil. A Mônica, que é licenciada em música, o Luiz, que nos parabeniza pela entrevista, e o Israel Cardoso, que também estava questionando: nossa, será que é importante ter dinheiro para isso da regência? E aí você já está abordando esses comentários super importantes. Como tem muito a ver, né, Lígia, com a vida real, como você disse. Às vezes a gente fica pensando que é um sonho ali no panteão dos deuses, é muito trabalho dia a dia. Claro que é importante a gente ter objetivos, mas a realidade tá aqui na nossa cara, né? E agora só queria te relembrar outra, desculpa, da outra pergunta sobre você, sobre você, Lígia. E você falou uma coisa que eu adorei, que você falou sobre o presente, que você não ficou presa nos sonhos, porque às vezes isso dá uma ilusão, dá uma iludida, como você muito bem abordou, né? Daquela falsa ideia de que eu vou sair da graduação e vou ter opções, tanto de coros quanto de orquestras para reger. Tem uma escritora que eu gosto muito, que ela se chama Winnie Bueno, e ela tem uma frase que eu adoro: é assim, o futuro que eu desejo exige compromisso com o meu presente. Totalmente. E esse compromisso com o presente da Lígia Amadil, pensando desde lá de você, garota, como que isso aconteceu na sua infância, adolescência? E, claro, da onde você tá, que você comentou, mas essa ideia de ser regente, né? As habilidades que a gente estava falando, desse trabalho gigante, do canto, do gesto, de saber muito bem o instrumento. Agora, pensando mais, né, Lígia, na parte técnica musical, né, também dando abertura para a pergunta do Israel, e aproveitando a pergunta do nosso querido Antônio Ribeiro, ele também quer saber sobre o seu trabalho em relação à música brasileira, que eu acho que já cabe nesse caminho, né? Quando você começou, e aí a tua relação também com a música brasileira, já que você é aqui do nosso querido Brasil, e seria muito legal te ouvir falar sobre o teu caminho desde a infância até agora. É, caminho é longo, né? Primeiro, eu quero só fazer uma observação para aquele rapaz que perguntou se é necessário ter dinheiro para ser regente. Não, meu querido, não é necessário, não, tá? Tá cheio de exemplos de pessoas que não têm recursos e chegam a grandes coisas, como o próprio maestro Eleazar de Carvalho, que começou o maior maestro que o Brasil já teve em todos os tempos. O maestro Eleazar de Carvalho, quando ele entrou no exército, ele nem tocava nenhum instrumento. Então ele viu que os músicos da banda comiam melhor. Então ele falou: como é que eu faço para entrar nessa banda? Ah, você tem que aprender a tuba, você tem que tocar tuba, porque faltava tuba. Então ele aprendeu a tocar tuba e entrou na banda. E o maestro andava quilômetros e quilômetros por dia com uma partiturinha assim e decorava todas as obras. E foi ser professor, nada mais, nada menos, de Cláudio Abbado, de Seiji Ozawa e de Zubin Mehta. Foram três alunos de Eleazar de Carvalho em Tanglewood, em Boston, nos Estados Unidos. Tá? Então, não é necessário ter dinheiro, meu querido. Eu disse somente que há pessoas que fazem carreiras com dinheiro, mas esse é o caminho menos louvável de todos. É o mais vergonhoso, na minha opinião. E tem a EMESP aqui, né? O quarto ciclo da EMESP é aberto, é um curso gratuito.
precisa fazer uma provinha, mas o curso é gratuito. O ano que vem a gente já vai abrir algumas vagas. Quem se interessar, inclusive, fica de olho nos lugares que a gente divulga no Instagram e no Facebook. Legal. Lígia, e a sua coisa, já que você citou o Eleazar de Carvalho, né? Enfim, agora a gente está esperando você contar, né, de você e a sua relação com a música brasileira. Como que você tece a sua relação com a música brasileira, os seus estudos, o que, que você estudou? Ok, meu amor. Eu tenho que falar do maestro Eleazar de Carvalho, porque o Brasil tem pouca memória, né? Então é bom a gente lembrar de vez em quando. A minha trajetória foi como a de tantos outros, né? Começar a música bem cedo, eu pedi para estudar piano aos 5 anos de idade, e aí comecei, e até hoje eu não parei de estudar música todos os dias. Primeiro eu estudei engenharia. Fiz o curso de engenharia na Escola Politécnica da USP. Depois fiz a graduação em regência na Unicamp. Depois o mestrado em artes na Unicamp. E o doutorado em música, agora, há pouco tempo atrás, na Unesp, em São Paulo. Esses foram meus cursos acadêmicos regulares no Brasil. E fora esses cursos acadêmicos regulares, a minha formação foi em diversos cursos de especialização na Europa e no Brasil mesmo. E na Tchecoslováquia, na Hungria, na Itália, na Holanda, na Rússia e na Venezuela. Foram cursos que eu trabalhava o ano inteiro como professora do Conservatório Fundação Instituto Tecnológico de Osasco. Guardava meu dinheiro e, nas férias, fazia a viagem para me aperfeiçoar, para estudar. Ou nos cursos de Campos de Jordão, de Curitiba, de Brasília, de Londrina, todos os festivais eu fazia. Eu fazia 3 festivais por ano, 2 no verão e 1 no inverno, todos os anos. Além da faculdade, né? Então, tive a oportunidade de participar de cursos muito importantes com professores maravilhosos. Essa foi a minha trajetória, falando muito rapidamente, né? Depois eu comecei a trabalhar, primeiro em Osasco, no conservatório, depois regia a Orquestra Jovem de Jundiaí. Também já foi meu primeiro concurso, assim, né? Que eu fui, entrei numa orquestra concursada. Depois, como foi? Já nem me lembro. Depois eu virei assistente da Helena Herrera, em Brasília, na orquestra do Teatro Nacional Cláudio Santora. Depois de lá já fui para a Orquestra Sinfônica Nacional, fui a regente titular durante 12 anos. Simultaneamente me votaram na Argentina, que eu tinha ganhado um concurso no Chile, o primeiro prêmio, um concurso de regência, e o prêmio era regência uma orquestra na Argentina, em Mendoza, e depois disso o regente da orquestra foi embora e eles fizeram uma votação e me votaram para ser a regente titular deles. Então fiquei anos lá em Mendoza, depois fui de novo regente lá por mais 5 anos da outra orquestra da cidade. Os músicos são os mesmos, mais ou menos. Regi também como titular no Brasil, além da Sinfônica Nacional, a OSUSP e a Sinfônica de Campinas. Na Argentina, essas duas orquestras, em Mendoza. Na Colômbia, a Filarmônica de Bogotá e agora, no Uruguai, a Filarmônica de Montevideo. Essas foram as orquestras onde eu fui regente titular, né? E fora, eu regi muitos países como regente convidada. E todos os anos eu tenho os meus convites, que muito me prestigiam. E a outra pergunta que você fez seria a da música brasileira. Isso, repertório brasileiro. Essa é uma pergunta muito importante. Eu acho que quando a gente faz a faculdade, nós não somos estimulados
corretamente para a importância da música brasileira. Então, na minha vida, ela foi se dando muito paulatinamente e completamente relacionada ao meu próprio esforço, né? Eu nunca recebi elementos importantes a respeito da história da música brasileira, sob nenhum aspecto. E quando eu dirigia a Orquestra Sinfônica Nacional, justamente por ser a Sinfônica Nacional, eu quis fazer uma série de gravações que contassem a história da música brasileira, pelo menos a um nível básico, ou seja, mostrando algumas obras dos compositores mais importantes, vamos dizer assim. Isso com um contexto cronológico, estilístico e histórico. E realmente foi no final foi uma grande realização nossa e que eu tenho muito orgulho, que foi a série Música Brasileira no Tempo. Nós temos 5 CDs e DVDs gravados sobre a história da música. Faltaram outros, porque depois eu saí da Sinfônica Nacional, não concluí a série. Era para ser uma série de 10 volumes. Mas foi muito interessante, porque foi um trabalho do Ministério de Educação, que na época tinha como ministro Fernando Haddad, e foi ele que nos apoiou. E o objetivo do projeto era distribuir esses CDs e DVDs para todas as escolas públicas do Brasil. E dois deles foram realmente distribuídos. Mas os outros três, quando estavam prontos, o Haddad já não era mais o ministro, então o próximo que veio não deu continuidade, enfim, uma pobreza, uma tristeza, né? Uma grande perda. Mas o que eu quero te dizer é que a minha consciência da importância da música brasileira foi se dando ao longo dos anos. E é cada dia mais intensa e mais forte. E, embora eu esteja fora do Brasil, eu promovo a música brasileira, em outros países, quando eu tenho oportunidade, né? E crio as oportunidades também, né? Lamentavelmente, eu não tenho oportunidade agora de fazer isso no Brasil, porque também para mim não há lugar no Brasil, querida Paula. Não pense que é só para vocês que saem da faculdade, até para um regente com uma carreira internacional não há oportunidades. Então, às vezes a gente tem muito para dar. Tem projetos muito interessantes, tem uma experiência de vida e profissional imensa, mas até por isso não tem espaço para você. Me identifico quando você diz que criou oportunidades e não só estimulou, né, o seu aprofundamento no conhecimento, mas você criou as oportunidades para realizar. E é interessante, né, Lígia? Às vezes a gente tem uma ideia de que o fazer musical está separado da sociedade, que ele é para uma categoria privilegiada de pessoas, e muito me alegra saber que esses CDs foram distribuídos na escola pública, né? Eu também trabalhei anos na escola pública e trabalho, tenho a honra de trabalhar na MESP. Eu entendo que eu sou muito privilegiada porque eu quero estar aqui e estou. Então, como é importante a gente associar o fazer musical com a vida cotidiana social comum. É um saber que deveria ser acessível a todas, todos e todes, mas ainda não é. E como é importante você falar isso, porque é possível fazer, né, Lígia? Não tá além do arco-íris, é possível. A gente precisa ir cavando e aprender a achar esses caminhos e fazer. O Marcos, ele pergunta, qual incentivo tem no Brasil? Eu não sei muito bem o que ele quis dizer com incentivo, né? Mas estou perguntando para você, repassando. Incentivo, acho que para reger, né? Acho que entendo que é para ser regente. E a Catarine de Araújo diz também que a Catarine se sente pouco incentivada para fazer a nossa música. Então, acho que o Marcos também está agora, então, reiterando qual incentivo a gente tem no Brasil. Eu, como também estudante da EMESP, da Unicamp e agora da USP,
Onde eu fui aprender a diferença de um coco, de um maracatu, de um ijexá, para entender o que, por exemplo, Vila Lobos faz, né? O que Eunice Catunda, o que a Denise, o que a Jossi de Oliveira, puxando a brasa aqui para nós mulheres compositoras, né? O que, por exemplo, a Denise Garcia faz, né? Como que a gente entende o Brasil nesses elementos originários, né? Como que a gente é incentivado a realizar música brasileira, né? Acho que é isso que eles querem dizer, né? Qual o incentivo? No Brasil tem incentivo, qual seria, acho que o incentivo de fazer a nossa música original, a nossa própria música? É uma pergunta difícil. Em primeiro lugar, eu vou dizer que não há incentivo, para começar. Ou há muito pouco incentivo. Ou seja, não há programas que incentivem a produção de CDs, DVDs e outros meios de transmissão da música, né? Concertos, por exemplo. Deveria haver do governo muito mais programas de incentivo. Por outro lado, os próprios professores, em geral, não incentivam, porque nos programas das escolas está pouco presente a música brasileira. Você tem que aprender Mozart, Beethoven, Chopin, Tchaikovsky. E onde está a música brasileira, né? Isso deveria ser uma parte absolutamente fundamental. Agora, o que eu fui aprendendo ao longo da vida, que eu deveria ter aprendido desde cedo, mas a gente, quando é mais jovem, não tem a consciência que a gente vai adquirindo com a idade, né? Então, por isso que eu digo, é responsabilidade dos professores colocar essa consciência nas pessoas, né? Dos professores, dos maestros, dos programadores de salas, de todo mundo, né? De dar a importância à música brasileira. Mas hoje em dia eu penso o seguinte: a nossa música é a música mais importante do mundo. Não há nada mais importante. Tinha um músico na minha orquestra sinfônica, na orquestra que eu regi durante muitos anos e que eu tenho profundo amor e respeito, que foi a Sinfônica Nacional. Ele já faleceu, Isaac Mendeleevs, que era o nome dele. Ele falava assim: a minha orquestra é a melhor do mundo. E ele falava. A gente perguntava: por que, Isaac? Falava: porque eu estou nela, porque ela é a minha orquestra. Então, a nossa música, não vou dizer que é a melhor música do mundo, é uma das melhores. É uma das melhores, e às vezes é a melhor, dependendo do compositor. Mas é a nossa música. É aquilo que a gente tem de diferente de todas as outras culturas. Principalmente para as pessoas que querem sair do país e querem ter uma carreira fora. Não, não foi o caminho que eu usei, mas esse é um caminho que muita gente usa e funciona. Quando você leva um produto diferente, eles te incluem, eles te convidam, eles querem ver o que você tem a mostrar. Né? Então, por que eles vão convidar na Alemanha um regente brasileiro para fazer Beethoven? Só se for um regente realmente de uma importância colossal. Às vezes, um regente com pouca trajetória é convidado na Alemanha para fazer um compositores brasileiros, por exemplo. Por exemplo, a minha relação com a Sinfônica de Jerusalém, que eu já regi muitas vezes, começou assim. Começou porque a Embaixada do Brasil estava procurando um regente que fosse especialista em música brasileira. Eu não sou nenhuma especialista em música brasileira, mas pelo fato de eu ter gravado e tudo isso, eles me procuraram. E eu fui fazer um primeiro concerto só de música brasileira. E foi maravilhoso. Auditório cheio, público amou. Foi tão bem sucedido o concerto, isso foi em dezembro, que eles me convidaram,
um dezembro, né, de 10 anos atrás, que eles me convidaram para abrir a temporada do ano seguinte, em setembro, que a temporada lá é como na Europa, de setembro a maio, e com um programa que não era brasileiro, era Tchaikovsky, que eram outras coisas. Então, às vezes, você entra por uma via justamente porque você tem o know-how da música do seu país. Isso para não falar que é nossa obrigação moral, ética, cultural, lutar pela música do nosso país. Isso é nossa obrigação, não tem nenhum mérito nisso, é nosso dever. Que bom, Lígia, aproveitar aquela sua fala que a gente, infelizmente, não conserva a nossa memória e como é importante a gente lembrar que a nossa identidade é diversa, né? Ela é a miscigenação da etnia africana negra, a etnia indígena e a etnia europeia, e nós somos essa mistura. E como é difícil a gente entender o que o Mário de Andrade disse no Macunaíma, o que o Sérgio Buarque de Holanda disse na Raízes do Brasil, e o Darcy Ribeiro e tantos outros e outras, né, escritores sobre isso, e como é importante a gente entender nossa identidade para saber para onde a gente vai, né? Saber onde a gente tá, para onde a gente vai. E me identifico com você e quero muito honrar esse compromisso. A minha querida e amada Liz de Carvalho, ela pergunta a seguinte questiona: você acredita que o incentivo à mulher regente e compositora brasileira é ainda mais incipiente? Mas espera aí, Liz de Carvalho, que agora eu vou compartilhar uma foto aqui, aproveitando a pergunta de Liz de Carvalho, sobre o incentivo da mulher regente. E aí a Lígia vai olhar essa foto e aí, Lígia, você pode responder, tá bom? Então irei eu aqui compartilhar a minha tela. Muito bem. Então, Lígia, se você puder compartilhar a sua Oi, você me ouve, Lígia? Me ouve? Estou te ouvindo, só um Que bom. minuto, um segundo aí que a sua voz desapareceu. Que bom. O que você me perguntou, Paula? Então, Liz de Carvalho está perguntando se você ainda. A gente está falando sobre apoio, né? Sobre a questão do incentivo à música brasileira, essas questões. E aí, com essa foto, a Liz te pergunta: você acha que ainda o incentivo à mulher musicista, compositora, e aí entendo que a Liz também está perguntando sobre o fazer musical de mulheres, né? Tem ainda menos apoio, menos estímulo. Como você sente essa questão, Lígia? E aí eu aproveito, claro, para você comentar um pouco sobre essa foto depois que você responder à pergunta da Liz. Bom, essa foto, vou começar pela foto, depois eu pergunto, porque aí a coisa vai pelo caminho que tem que ir. Essa foto, Liz, é a final, o momento final do primeiro simpósio internacional Mulheres Regentes, Mujeres Directoras, Women Conductors, tá? Que nós realizamos em 2016. Esse simpósio nasceu de uma conversa entre quatro regentes brasileiras, que foram Cláudia Feres, Érica Hendrickson, Vânia Pajares e eu. Nós somos colegas, da época de estudo, e um dia eu a chamei e perguntei: escuta, com vocês acontece isso? Ah, sim, comigo também. Então, todas nós que estávamos absolutamente sós nos nossos fazeres musicais, né? Como diz a Paula, nós que estávamos ali solitárias na nossa função de regentes, percebemos que as nossas colegas passavam o mesmo tipo de problema. De preconceitos que as outras enfrentavam, todas nós enfrentávamos de uma maneira ou de outra esses problemas. Então, nós tivemos a ideia de fazer um encontro, um simpósio de mulheres regentes, e aí nasceu, depois de muito trabalho, depois de um ano e meio de trabalho, nasceu o primeiro simpósio em 2016.
Digo muito trabalho porque nós não temos nenhum apoio, já que você está falando de incentivo, Liz, nenhum apoio. Não temos dinheiro, não temos secretárias, não temos técnicos de informática, não temos nada. Tudo nós fizemos sozinhas. Todas as centenas de e-mails que escrevemos para 100 regentes que participaram aí no primeiro encontro não estão a 100 aí, porque muitas foram embora antes desse momento final. E até hoje é assim, nós já tivemos a terceira edição do simpósio, que foi agora no ano passado. E nessa terceira edição tivemos a participação online de 976, se não me engano, regentes de 36 países, tá? E foi um simpósio extraordinário. Foi uma semana com palestras e conferências e conversações que iam das 8 da manhã até a meia-noite, todos os dias, ininterruptamente. E que foi assistido por 36 países, por muita gente, tá? Tivemos durante uma semana 90 mil visualizações. Então, só para te contar isso, para dizer que por que que a gente faz isso? Por que que a gente tem esse trabalho extraordinário? Até agora, não temos nem secretária, nem ninguém. Nem secretário, vai, não sejamos sexistas. Nem secretário, nem técnicas de informática, não temos nada, nós fazemos tudo. Este ano, nós fomos uma equipe de 25 regentes organizadoras de diversos países. Até a arte gráfica nós que fazemos, tudo. E por que que nós dedicamos tantos meses da nossa vida e do nosso tempo? Que não estamos com os nossos familiares, nem estudando, nem descansando nesse tempo, para fazer isso. Para a gente poder abrir oportunidades às mulheres do mundo inteiro. Por quê? Porque nós não temos essas oportunidades. Elas não têm essas oportunidades. Então, é claro que não há o apoio, não há nem que perguntar. Esse apoio vem aumentando, você chama de incentivo, né? Incentivo. Eu diria que faltam programas, programas que realmente equalizem as oportunidades, promovam, determinem, porque às vezes é necessário uma mão de ferro. Às vezes é necessário para diminuir as desigualdades, é necessário mudar muitas coisas, né? Então, evidente que hoje em dia há um olhar muito mais forte para esses problemas, para a questão de gênero, muito mais fortes. É um tempo, digamos, de muitas possibilidades. Aproveitemos agora, né? É o grande momento para as mulheres. E esperamos que em alguns anos ou em algumas décadas nós tenhamos vencido milênios, milênios de ostracismo da mulher, De né? segregação, de É. deslegitimação do nosso trabalho pela nossa, né, posição, nossa postura feminina. Exato. Exatamente. Lígia, que lindo! Eu celebro o terceiro simpósio de mulheres condutoras internacional. Me lembro muito bem desse dia. Isso foi um resultado enorme do seu trabalho. A Caterina Araújo, aqui minha colega, diz que esse congresso foi muita luta sua. Ana Beatriz Valente, também minha colega aqui da MESP, diz que esses encontros são bárbaros. E eu queria te perguntar, você citou mulheres maravilhosas como a Vânia Parrares, a Cláudia Feres, e aqui nessa foto a gente também tinha a Natália, a própria Caterina, ela devia estar aqui no nosso congresso, a Priscila Bonfim estava você, estava a Naomi Munakata, que
eu tive a honra de estudar com ela 6 anos na Escola Municipal de Música, mas também os nomes como a Alba Bonfim, a Érica Hendrickson, a Mariana Fará, a Alexandra Ariete, a Mara Campos, a Maíra, que está agora regendo o coro do Teatro Municipal, e tantas outras regentes brasileiras que estão aqui, assim como eu, assim como a Teté da Faan e outras mulheres incríveis e maravilhosas. Hoje, você acha que essas mulheres regentes atuantes, jovens, que estão trabalhando e continuando suas trajetórias, né? Você acha que, por exemplo, o trabalho da Chica Gonzaga, que foi a primeira regente do Brasil, assim, intitulada, brava, avessa, né? Que conseguiu quebrar um ciclo opressor. Por exemplo, a Imogen Host, né? A Antônia Brico, que foi uma das primeiras regentes mulheres da Filarmônica de Berlim. A Tânia Leon, que é uma regente negra cubana fenomenal. A minha amiga Gles Marcano, que é uma regente venezuelana. A Mary Alsop, que estava nesse primeiro simpósio. A Alondra de la Parra, tão maravilhosa mexicana. A Bárbara Hennigan, que mulher, que soprano, que potência. Você acha que todas essas hoje, brasileiras que estão aqui atuando, elas tiveram como exemplo, como estímulo, como desbravadoras mesmo dessa área, que foi estritamente, foi, eu ouso falar que foi estritamente maestrina. Você acha que todos esses nomes anteriores que eu disse, a atuação dessas jovens mulheres, são válidas, são legítimas? E o que a gente precisa fazer para a gente ter ainda espaço? Porque, apesar de uma nova direção que o Caminho da Regência tem, ainda não está igual, ainda não está equânime. A gente ainda tem muita desigualdade. Ainda tem regente homem que afirma que o trabalho feminino é diferente, é menos potente, é menos líder. E eu mesma já nem vou me ater nesses momentos de preconceito, porque eu sofro e sofri. Mas como você acha que a gente pode cada vez mais abrir espaço com o nosso fazer, né? Porque o nosso fazer abre espaço, o nosso fazer com capacidade. Quais caminhos você encontra hoje e você acredita para que as mulheres musicistas, né? Vou ampliar aí para as minhas amigas musicistas, não só regentes, condutoras, maestras e regentes. Como que a gente pode ter um espaço legítimo que credibilize o nosso fazer, não só porque a gente é mulher e merece uma chance, mas porque o nosso trabalho tem crédito, tem legitimação e que a gente não precise passar por aquela etapa de, ah, não, vamos ver se esta mocinha, se esta mulher fêmea dá conta. O que a gente precisa fazer para não ter esse tempo gasto em provar que a gente dá conta? Eu acho que é só não se preocupar em provar nada. Para começar, também dentro da gente é um problema às vezes, né? Dentro das mulheres também tem que desaparecer isso. A gente tem que ter confiança. Isso é o primeiro lugar, tá? Mas não estou colocando em cima da mulher a responsabilidade da sua falta de espaço, não. Isso é só um conselho assim de mãe ou de mulher mais velha, né? Ter a confiança, achar que você é capaz, saber que você é capaz, já é o primeiro passo, tá? Mas vamos ver se eu consigo, porque você falou tantas coisas interessantes, mas não sei se eu vou conseguir alinhar todas. Primeira coisa, você me perguntou se a atuação de todas essas regentes se era legítima, isso que eu não entendi essa primeira pergunta. Eu queria Se entender você acha que melhor. essas que se você acha que essas grandes mestras inspiraram, foram importantes para essas jovens atuarem hoje? Ah, claro. Claro. Sempre há um exemplo nas nossas vidas, né? E se não há um exemplo feminino, há um exemplo masculino. E não importa o sexo da pessoa que nos inspira,
Eu tive grandes professores maravilhosos, Henrique Gregori, Eleazar de Carvalho e outros tantos, Curto Mazur, eram todos homens. E tive uma grande professora, Helena Herrera, a cubana, uma grande professora, uma só. Mas ela ou eles foram igualmente importantes na minha vida. Agora, a diferença de ter uma Helena Herrera e como Verônica Dudárova, que eu vi algumas vezes à frente da Orquestra Estatal Russa em São Paulo, regendo, a diferença de ver essas mulheres e de ver outros maestros, que podem ser nossos professores, pessoas que admiramos profundamente, é que essas mulheres nos abrem uma nova perspectiva. Qual é a perspectiva? De saber que é possível. De saber que num mundo tão predominantemente masculino como o da regente, também é possível chegar a ser uma regente, uma regente. Né? Um compositor colombiano uma vez me disse o seguinte, que eu achei muito interessante. Ele falou assim: como foi? Que eu tinha. Ele comparou o papado, que ainda é um ambiente completamente masculino, e a regência de orquestra, que era o último, que eu tinha vencido o último reduto masculino profissional antes do papado, porque fora a regência orquestral, só o papado é tão masculino. São os dois piores redutos absolutamente Apoiada. masculinos. Então, claro que ver uma mulher regente é sempre muitas, muitas jovens regentes já me falaram isso e que muito me honra, né? Que ter me visto regendo num teatro, uma orquestra profissional, que deram a elas a esperança de que elas poderiam chegar a ser uma diretora profissional também, né? Então, claro que isso é absolutamente importante. Depois você, perdão, agora eu me perdi um pouco. O que mais que você perguntou? Não, é isso. Era exatamente isso que a gente tá, né, no nosso minuto final. Mas eu queria muito, Lígia, agradecer a tua postura, a tua sinceridade, sobretudo, e o estímulo que você deu pra gente hoje, nessa noite fria aqui em São Paulo. E queria só que você desse um alô pros estudantes da EMESP e como que você dá um ótimo segundo semestre para eles que estão retomando as aulas agora em agosto. Excelente, obrigada. Bueno, quero agradecer de novo, porque foi uma alegria participar, uma honra. Quero mandar um especial carinho para a Caterine, que foi uma grande colaboradora no terceiro simpósio, foi participante no primeiro. E quero agradecer a você, Paula, que deve ser uma professora extraordinária, uma grande regente, e dizer a todos os seus alunos e todos os alunos da EMESP, que aproveitem as oportunidades que têm durante esse período da vida, estudem muito, muito, muito. Quero que o professor Lutero Rodrigues, que foi meu querido professor, sempre dizia: estudem agora, porque quando vocês forem profissionais, vão ter muito menos tempo. E é absoluta verdade. Então, aproveitem tudo, deem toda a sua energia, ponham todo o amor no seu estudo, aproveitem esses professores maravilhosos que vocês têm à sua disposição, tá? E curtam ser estudantes, porque a vida profissional depois não é tão divertida, não. Haja compromisso, né, Lígia? Isso aí. Muito obrigada, querida. Ótima noite e que a gente possa desfrutar do teu trabalho que fortalece o nosso, sem dúvida. Obrigada. Muito A obrigada. EMESP agradece. Um beijo, obrigada, Marina. Obrigada, Vivi, por tudo. E a gente segue no nosso festival pedagógico. Convido todo mundo a ficar atento nas nossas redes sociais para seguir e aproveitar os assuntos maravilhosos que a gente tem feito, trocado aqui. Gente, um beijo, boa noite. Até já!